No vídeo de hoje, eu vou estar trazendo o meu almoço, né? Preparado com espinafre da nossa horta. Eu vou estar passando para você como eu preparo o espinafre colhido na nossa horta. Oi, amigas! Oi, amigos! Tudo bem? Então, tudo junto e misturado aqui comigo. Para você que é nova ou novo aqui no canal, eu sou a Sandra, vivo na Suíça. E hoje eu vou estar apresentando para vocês como preparo o espinafre direto da minha horta. Espero que você goste. E se esse é um conteúdo que agrada você, convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, comentar e compartilhar esse vídeo. Bem, cozinha é uma coisa muito relativa, né, gente? Cada uma tem a sua, né? Cada um prepara do seu jeito. Eu, Sandra, particularmente, não gosto de colocar vinagre em qualquer verdura, tipo igual a alface, né? Que vocês viram aí no vídeo anterior. Eu só coloco o vinagre na hora que eu for preparar. Eu não gosto de deixar a verdura, tá? Lavada já com vinagre. Não gosto porque eu acho que tira a tonalidade da verdura, sabe? Eu, Sandra, acho assim. Então, como ontem, né, eu lavei toda o espinafre, tá? Então, agora eu vou estar preparando o almoço. Vou deixar aqui, ó, mais uma lavada em água corrente. Agora coloca água, tá? Venho com vinagre e acrescento aqui nessa água. Também não coloco pouquinho não, viu? Né? E agora sim, eu deposito aqui o espinafre. Tá? Deixo aqui por alguns minutinhos antes de ser preparado. Então, eu sempre uso o vinagre na hora de preparar. Eu nunca guardo nenhuma verdura minha com vinagre. Ou limão, o que seja, tá? Tudo eu faço na hora. Deixa aqui, ó. Né? Dou aqui essa viradinha. Depois eu volto, dar mais uma viradinha, lavo, tá? Aí eu vou preparar o espinafre, ok? Bem, então aqui eu vou estar mostrando pra vocês como eu preparo, né? O espinafre da nossa horta. Então, como vocês viram, eu deixei de molho um pouco no vinagre, tá? Lavei, tá? Escorri aqui. Aí, o que eu faço? Eu uso azeite. Muito azeite, gente. Sou um perigo com azeite. Então, eu forro o fundo da panela, né? Com bastante azeite, tá? Aqui eu tenho cebola. Que ainda não é da nossa horta, né? Mas a da nossa horta já tá bem bonita. Daqui a pouco vamos ter bastante cebola, tá? Acrescento alho. Então, gente, aqui dou essa fritadinha de cebola no alho. Aqui eu tenho sal e um pouquinho de pimenta do reino. Quando eu compro o espinafre, eu sempre dou uma ferventadinha nele antes, tá? Mas o da horta eu já preparo aqui direto. Né? Já dei um banho de vinagre que eu tinha que dar, né? Não deixo dourar. E já vou acrescentando aqui direto o meu espinafre. Ele murcha, tá? Depois fica só um pouquinho. Ai, que delícia, gente. Eu amo. Eu amo. E vai ser servido só com arroz e peixe. Vou acrescentando sempre um pouquinho de água. Vendo como vai murchando? Porque quando eu compro, eu dou a ferventada, porque a gente não sabe, né, de onde vem. E o da horta eu sei de onde que, como foi cultivado, né, como eu limpei direitinho. Então eu já deixo ele cozinhando aqui e aproveito também, né, a vitamina que fica na água que eu fervo e jogo fora.
Então, aqui eu não jogo nada fora, né? Então, assim, eu vou preparando o espinafre, que é da nossa horta. E deixo ele cozinhar aqui. E fica simplesmente incrível. O cheirinho, gente. Ai, que delícia. Então, já tá aqui, olha, refogadinho. Agora, deixa eu dar uma cozinhadinha. Acerta o sal. Tá vendo aqui como dá, é muito líquido? Então, por isso, eu acrescento só um pouquinho no início, tá? Que depois o próprio espinafre dá esse líquido. Se você não quiser esperar secar todo, você tira o líquido, tá? E usa ele como caldo de legumes. Também fica bem gostoso. Eu sempre deixo dar uma cozinhadinha no espinafre. Bem, então aqui já está pronto o espinafre da minha horta. Agora eu vou servir e vou mostrar para vocês. Aqui eu vou tirar um pouquinho do caldo e guardo para fazer, para usar como caldo de legume, viu? E esse foi o resultado do nosso almoço. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, confere aí se você deixou para mim aquele like, ok? Então, para vocês, o meu tchus!